Olá a todas e todos que estão assistindo essa live da Ampul. Esse é um lançamento do último dossiê da Revista Brasileira de História. Como é costume, e é uma ação fundamental de divulgação científica, nós sempre fazemos o lançamento dos dossiês e convidamos organizadores e autores para apresentar um pouco das suas pesquisas de extrema relevância e aquilo que foi discutido no dossiê. A live também é um convite para que todos e todas, pesquisadores, estudantes, professores, acessem o site da RBH no Cielo, leiam os nossos artigos. E esse dossiê que está sendo lançado agora, nós temos certeza que é um marco fundamental também na apresentação da revista, porque além de trazer um tema de extrema relevância, que é o tema da eugenia, atualizando discussões para os nossos dias sobre vários aspectos políticos, sociais, econômicos, culturais, o dossiê também é uma reunião extremamente importante de autores internacionais de vários países, inclusive do Brasil, claro, que apresentam suas pesquisas e os últimos trabalhos que têm sido desenvolvidos sobre o tema. O dossiê que nós estamos lançando hoje, e que nós convidamos vocês a acessarem na nossa revista, é o dossiê com o título Confrontando a Eugenia, Novas Perspectivas e Abordagens. Como eu disse agora há pouco, o dossiê traz uma série de artigos que trabalham o tema e que refletem os impactos contemporâneos da permanência do conceito, do tema, né, das questões que envolvem a eugenia na nossa contemporaneidade, né? Só para a gente pensar um pouco dessas questões, menciono um trecho que eu convido à leitura de apresentação que os autores, organizadores, professor Mário Sturda e Pietra Dilwan produziram, organizaram e escreveram esse dossiê. Os legados da eugenia são ubíquos e duradouros. O preconceito racial, a rotulagem biológica e as descrições chauvinistas de minorias étnicas, sociais e sexuais são tão eficazes agora quanto no passado. Esse pequeno trecho que eu li resume um pouco do muito que a gente vai ler e que a gente vai ouvir agora com os autores e dos organizadores. Eu gostaria de reforçar um agradecimento especial aos organizadores, professor Mário Sturda e a professora Pietra Dilwan, que fizeram uma mobilização extremamente importante, um convite, né, um chamado a pesquisadores sobre o tema, a colaborarem com esse número da RBH, que com certeza irá contribuir muito nesse processo de investigação de um tema tão relevante ainda para nós pensarmos. E, além disso, né, do dossiê, eu vou dar aqui alguns recadinhos importantes da RBH para vocês que estão nos assistindo agora ou que vão nos assistir em outro momento. Nós estamos com um dossiê aberto nesse momento, que é o dossiê há 60 anos, de 1964, Outras Abordagens, Objetos e Experiências. Nós vamos receber artigos até o dia 10 de março. Então, falta pouquinho, nós prorrogamos, porque nós consideramos que esse é um tema extremamente relevante para a nossa sociedade, continua sendo extremamente relevante, sobretudo nos últimos anos, né, o que nós temos visto nos últimos anos. E esse ano são 60 anos, são as efemérides de 60 anos do golpe de 1964. Então, quem ainda não conseguiu enviar, a gente tem mais um prazo, esse prazo foi prorrogado. Hoje era o último dia, mas porque nós entendemos que é um tema de extrema relevância, que a gente tem aí uma série de novas pesquisas sendo desenvolvidas sobre o tema, nós resolvemos prorrogar esse prazo por mais alguns dias, né? Então fica aí a dica para quem é para pesquisador. O outro recadinho é que, além de estarmos abertas para recepção de artigos, nós também, a RBH está com edital aberto para recepção de dossiês temáticos. São dois dossiês, né, para os próximos 2 anos, até 2025, 2025, são 2025, 26, são dois dossiês, três dossiês, dois de tema livre, então vocês podem nos enviar temáticas que vocês acharem relevante, né, de pesquisadores, de reuniões de tema, e um específico que também pensa as novas tecnologias, arquivos e acervos, que esse é direcionado para quem quiser propor também a temática.
Todas essas informações estão na página da revista, que fica no site da RBH. Então, está tudo lá discriminado, quais os critérios para vocês enviarem esse material. Além disso, né, para finalizar, porque eu sei que o mais importante hoje é escutarmos os autores do dossiê, né, falar de suas pesquisas, eu também lembro a vocês, para vocês curtirem, seguirem as páginas, da revista. Da revista também, a gente tem o Instagram da revista, das duas revistas da Ampul, que é o Ampul em Revistas, então basta procurar que a gente está lá. A gente pede para vocês seguirem, porque nós colocamos todas as novidades, as informações, notícias sobre tanto a Revista Brasileira de História como a Revista História Hoje, né, que são as duas revistas da associação. E a gente também convida para vocês curtirem nossas páginas na internet, o YouTube, Instagram, TikTok, né, e Twitter. Então nos sigam que a Ampul continua a divulgar muito conteúdo importante da área de história, muita divulgação científica, uma publicação de materiais que tem investimento acadêmico, investimento de pesquisas, né, de historiadores não apenas do Brasil, mas de outros países, como é esse dossiê que nós estamos apresentando agora. Eu vou chamar então para coordenar essa live o professor Eduardo Vasconcelos, que é um dos editores assistentes da Revista Brasileira de História. Olá, Eduardo, seja bem-vindo. Eu vou deixar você com a palavra para você apresentar os nossos autores e organizadores, então, desse importante dossiê, tá? Acho que o Eduardo parece que caiu. Eu vou chamar, então, enquanto o Eduardo entra, a professora Pietra Dilwan, né, que é uma das organizadoras do dossiê. Ela já vai nos apresentar, ela e o professor Mário Sturda, né, para falarem um pouco, só desculpem que a gente está com um pequeno problema. Opa, o Eduardo. Oi. Oi, Eduardo, tudo certo? Perfeito. Como dizem os brasileiros, né? Caí, mas estou bem. Caí, estou. Tá certo. Eduardo, eu passo a palavra Ok. para você apresentar nossos autores. Só antes de me despedir, lembrando que a gente vai ter a participação importante desses autores internacionais, uma boa parte fala em inglês. Nós nos comprometemos a legendar depois esse material. A live está sendo produzida agora ao vivo, mas posteriormente nós vamos. Nos comprometemos em colocar a tradução desse material, mas ao longo da live nós vamos conversando e fazendo pequenas sínteses dessas falas, tá bom? Eu desejo a todos e todas uma boa live. Eduardo, muito obrigada, está contigo. Obrigado, então. Boa noite a todas e todos. Como bem falou a professora Sônia, nossa editora-chefe da Revista Brasileira de História, a gente está nesse lançamento hoje, que é de suma importância, principalmente porque ele reflete um tema candente, um tema que muitos pensam que ficou nas páginas dos livros de história do século XIX, ou no máximo, na primeira metade do século XX, e como os nossos autores e pesquisadores, e a comunidade internacional, especificamente, que trabalha sobre o assunto, sabe, isso não acontece, A discussão da eugenia, ela está cada vez mais presente na nossa realidade, metamorfoseada, de outros rótulos, de outros títulos, em especial tratamentos e serviços, às vezes, prime, gold, black. Logicamente que eles não são eugênicos, mas esse processo de seleção, esse processo de exclusão, esse processo, de tentar separar ou agrupar os iguais, ele é um processo que tem muito a ver e deita raiz nessa tradição eugênica, e que esse dossiê mostra muito bem, e a gente, desde já convida a todos e todos que acessem o dossiê. O dossiê, ele está disponível tanto os artigos em língua portuguesa como em inglês, uma grande parte deles foram também escritos originalmente em inglês e foram vertidos para português, alguns outros foram em português e foram posteriormente vertidos para a língua inglesa. Então, só dando aqui uma visão geral dos nossos participantes hoje, a gente tem o professor Mário Sturda, que é da Universidade Oxford Brookes University,
a professora Pietra Dewan, que é a Bluegrass Technical and Community College. Né? Temos a professora Miroslava Chaves Garcia, que é da Universidade de Califórnia, Santa Bárbara. Também temos o Christopher, né, o Chris, Don Hill, da National Genome Research Institute, né, e a professora Geandra Munatero, que é professora da Universidade Estadual do Maringá. Né. Então, para que a gente possa iniciar a nossa conversa, né, as reflexões, né, eu vou chamar a professora Pietra, mas desde já convido a todas e todos, né, que façam as perguntas, tenham dúvidas, podem colocar no chat, né, que ao final a gente vai tentar, a gente vai formular para os autores, né, pode ser em português mesmo, a gente vai fazer a tradução, e como a Sônia falou, a gente vai fazer um esforço de quando for disponibilizado o registro desse lançamento, a gente colocar o subtítulo, né, em português. Né? Então, no momento, quando os colegas que falantes da língua inglesa estiverem comunicando, estiverem apresentando, a gente vai tentar fazer uma tradução consecutiva, tentando trazer as ideias centrais para que a nossa audiência saiba do que está sendo dito. Né? Mas, quando for disponibilizado o material na íntegra, a gente vai ter os subtítulos e as legendas adequadas à língua portuguesa. Então, Pietra, mais uma vez, obrigado e agora é com você. Obrigada, boa noite a todos e todas que estão nos assistindo depois desse dia de trabalho, né? Nós aqui, quem não está no Brasil, estamos ou algumas horas antes, ou como o professor Mário está algumas horas à frente. Então, começo da noite no Brasil, boa noite a todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer imensamente a Ampul, que corajosamente acolheu a proposta desse dossiê temático, quando ele foi proposto, porque a luta e a pesquisa sobre a historiografia de eugenia tem sido o objeto de concentração e de muita investigação por diversos pesquisadores no Brasil nos últimos 20 anos. Eu gostaria de agradecer também imensamente ao professor Mário Sturda pela parceria nos últimos 2 anos, aos autores internacionais e nacionais que gentilmente ofereceram suas pesquisas para publicação nesse periódico, e principalmente aos autores nacionais e aos autores que, por alguma razão, não entraram nesse volume, mas que suas pesquisas são de extrema relevância. Então, eu agradeço, e agradeço aos autores que não estão aqui falando hoje. A gente vai buscar oportunidades para que essas pesquisas possam ser divulgadas, e esse dossiê usado como material de suporte teórico e metodológico para as pesquisas. Eu entendo, eu vou ler rapidamente, eu escrevi um texto bem curto, mas brevemente, eu entendo que esse dossiê é um começo de uma nova etapa, de uma nova jornada nos estudos da eugenia no Brasil, a partir das primeiras publicações de trabalhos acadêmicos que tiveram eugenia como tema central. E daí eu cito trabalhos como do professor Mota, da professora Habib, do professor Wegner e Souza na Fiocruz, como o meu mesmo, na virada dos anos 2000, uma onda de trabalhos que fizeram e centraram, focaram na eugenia como tema central. Outros antecederam, citaram a eugenia de uma maneira menos focada, e a partir daí se abriu bastante o campo. Mas esse dossiê tem a intenção de abrir espaço para novas perspectivas de pesquisa, adensar abordagens metodológicas do tema a partir de uma historiografia internacional que ainda é pouco conhecida no Brasil, por diversos motivos, que podem ser mesmo a limitação da acessibilidade desses trabalhos traduzidos. E aqui eu menciono um trabalho que é um milestone, como um grande momento, que foi o The Oxford Handbook of History of Eugenics em 2010, assim como trabalhos mais recentes, como da professora Chaves Garcia, que está aqui conosco, da Alison Bashford, da Joanna Schoen, e mesmo da colega Minister na Califórnia, do professor Mário Sturda, obviamente. Do ponto de vista da historiografia brasileira,
é um momento de questionar os limites de alguns conceitos consolidados no Brasil, como o conceito de eugenia latina, de que existe uma eugenia branda na América Latina, ou de uma eugenia neo-lamarquista, em uma dura oposição com a eugenia mendeliana. Essa pesquisa nova, essa abordagem que pode ser feita, seria feita a partir de uma pesquisa transnacional e uma diversificação de recortes de tempo e espaço que nos dá a possibilidade de observar algumas nuances e justaposições que não têm como ser ressaltadas em modelos estáticos de pesquisa. Uma delas, e talvez a mais controversa, é a concepção de que houve o fim da eugenia em 1945 e de suas práticas. Então, na verdade, a gente diz e usa muito 1945 como o ano em que a Segunda Guerra Mundial acabou, mas definitivamente não é o mesmo ano em que o conjunto de crenças e práticas arraigadas em áreas como a medicina, a biologia, políticas de saúde, serviço social, direito ou administração do espaço urbano desapareceram. É possível falar de uma queda da popularidade ou entre o senso comum, mas o desaparecimento ou fim das práticas eugênicas, não. Então, algumas dessas pesquisas que já foram mencionadas aqui comprovam esse fato, e no Brasil ainda há uma vasta documentação de arquivos de diferentes instituições para serem exploradas e questionadas sob essa lente de eugenia. E é esse o convite que nós fazemos, professor Mário Surda e eu, que esse dossiê seja um pontapé que dê um novo fôlego para pesquisadores que queiram trabalhar com essa temática, mas também que sirva de suporte teórico para acadêmicos avançarem suas pesquisas em andamento nesse tema. Nossa convicção é de que é necessário ultrapassar essas fronteiras de cânones nacionais, assim como o envolvimento de acadêmicos em um tipo de ativismo anti-eugênico, que também deve ser constante e sistematicamente mantido, pois o trabalho atual sobre legados de eugenia continua a gerar novas maneiras de responder essas demandas por justiça reprodutiva, social, racial, e no Brasil, desde a Covid-19, a gente viu a exacerbação com o último governo e presidente dessas restrições e do exacerbamento da exclusão social. Muitas pesquisas desencadearam processos de reparações históricas no âmbito internacional, desculpas por parte de governos e entidades oficiais, e caminhos sólidos para a Comissão da Verdade. Então, a partir daí, eu convido a escutar e aprender um pouco com esse dossiê e agradeço desde já pela presença de vocês e pela presença dos autores aqui compartilhando suas pesquisas. Eu passo a palavra ao professor Mário Surda para que ele possa falar um pouco do dossiê também. Obrigado, Pietra. Bom dia a todos. I would speak, however, in English, as it is much easier for me, if you don't mind. I would rather keep to the time and say something succinctly about the dossier, which gave me great pleasure in terms of transfer of knowledge and collegiality across borders. And it was an extraordinary moment between Pietra and I, and when the Revista Brasileira de Historia agreed to publish this. And we're very grateful to the editors and to everyone involved in publishing it. And we're also very grateful to the contributors, to the authors who agreed to submit articles and participate in this ongoing dialogue about the legacies of eugenics. I want to highlight three points before I pass on the chair, as it were, to my colleagues. The first really relates to the growing historiography about eugenics and how extraordinarily implosive and explosive has become for the past 10 years. So it truly grown in importance. I mean, only if we look at what happened since 2021, so for the past 3 years, in terms of global activities, conferences, really an engagement with communities outside academia, with activists, with groups of voices
which previously were not part of the so-called academic conversation or the scholarly debate about eugenics. Now the field really opened up. It's very inclusive in many ways. Still more remains to be done, of course, to make it proper. However, progress has been made in this way that so much of diversity is being now permeating in the discussion about eugenics. So that remains one of the characteristics of the current discussion about eugenics. It cannot be done in the sort of traditional way, in a way that only suggests that historians of medicine or historians in general, although they were always very reluctant to discuss eugenics, or historians of science or historians of genetics have the responsibility, as it were, to discuss this problematic past. And I think we've seen the deficiency of this type of analysis when we looked at the major scholarships on eugenics, fantastic books in their own rights, however limited in their chronological span. Most of the scholarship of eugenics, the way I grew up with, always stopped in the 1940s or at best 1950s. There was very little attempt to look at the continuities of eugenics after 1950s, not only in the West, but more importantly from the way I was studying it in the East, that is Eastern Europe, and of course countries like Latin America or South America, where the entire discussion about 1945, 1950 has a completely different meaning historically. So this is one point we were trying to highlight in our dossier, and hopefully to further conversation along this line, that we need to look how eugenics survived, in what way survived, not just in genetics or human genetics, it will become, but also in psychology, in psychiatry, in education, well into the 1970s and 80s. So we need to capitalize, explore, expand on this new wave of scholarship, which builds on former historiographic models. We are indebted, we're sitting on the shoulders of giants, as it were, and Pietra has mentioned some of the names here, but at the same time, we are now understand the complexities of the world we live in, politically, culturally, linguistically, and so on, requires a new hermeneutics of eugenics. And we need to be both local and regional and global at the same time to capture, to tease out, to exfoliate these nuances. The second point I want to raise, and we hoped to, we hoped that by mentioning it in the dossier would generate some discussion in Brazil and in South America and broadly, is basically we shouldn't look at eugenics as a subtopic in the history of biology or the history of medicine. Historians of medicine tend to look at it as a chapter which is there, but slightly awkward about it. Whilst my strong opinion is that we need to place it at the center of the national historiography, the debate about national history. Of course, the whole discussion about national history varies according to context. It's one thing to talk about national history in a country like Brazil or Germany, then it is the United States. And indeed England. However, even major complex countries such as the United States, which has simultaneous national histories, it still has dominant meta-narratives. And I want to place the conversation about eugenics within the meta-narrative about the national past. So I think what we're trying to suggest with Pietra is that we need to actually talk about the elephant in the room, as it were, which is the national history, the national past, that has to be reappraised as well. So we tried to open a dialogue with this difficult past, and we know it's not easy to have these conversations about racial inequalities, about racism, about gender inequalities, about sterilization, social inequality, immigration, and then indeed the entire scientific debate that Chris will mention in his contribution, which basically take place within the confined rooms of the universities, institutes of research and classrooms in the 1970s and 80s about
things such as behavioral science or psychology or intelligence of certain groups and so on and so forth. So how do we put everything together? It's very eclectic. Eugenics meant many things to many people. It's very hard to kind of offer a palimpsestic reading of eugenics because that doesn't help us very much. It used to be possible. I would just look at Nazi Germany and understand the entire repertoire of eugenics. Now we know this is not a possibility anymore. We need to understand every single nuance and every single reflection on the water, as it were, unique thinking, the ripples it causes when it enters the discourse and then enters society. We need to be aware of the past, but also we need to be committed to a proper anti-eugenic agenda. And this is my final point. This anti-eugenic work that we're doing, it's you know, gospel, you know, adjacent. It is together with our scholarly work. It used to be very different. People would just do scholarly work or do research that do not involve actively, mentally, and extensively and publicly in anti-racist and anti-eugenic work, which I think our generation or the way we see this topic requires that we do that. So by doing that, I think we can incorporate these efforts to what I call, we can unseat hegemonic methodologies and approaches which were created by the national histories. So these narratives have to be completely dislodged from the space they occupy for so long. And we're doing this in psychology, hopefully growing in intensity. We're doing this in psychiatry. We're doing this in the history of education. But it remains very problematic. And a major congress and conference historians, so American Historical Association, the British Association of Historians, eugenics never appears. This is not a topic for the major aims in historical scholarship, which is, of course, exactly what we need to get at. Hence, this very humble suggestion we have and we put forward to produce a dossier and to see whether this could generate some interest. And we very much hope that this is just only the beginning of, as they say, wonderful collaboration amongst ourselves. Obrigado. Bom, eu volto, eu estava aqui. Thank you, Professor Marius. I was here trying to... Oh, por que eu estou falando em inglês? I was here, like, translating. Eu estava aqui fazendo a tradução simultânea, digitando aqui no chat do YouTube simultaneamente. Eu tentei capturar uma parte da fala do professor Mário Sturda. E, Eduardo, como você prefere, eu posso passar já a palavra à professora Miroslava Chaves Garcia ou você vai fazer uma apresentação? Como você prefere que a gente proceda? Sim, bom, então eu vou abrir e vou pedir a palavra, então, para a professora Miroslava Chaves Garcia. Ela é professora da Universidade da Califórnia Santa Bárbara, como o professor Eduardo Vasconcelos mencionou anteriormente. É um prazer enorme tê-la aqui. Ela possui afiliação no Departamento de Estudos Chicana e Estudos Feministas, também, bem como com estudos ibéricos e latino-americanos. Ela é autora de Negotiating Conquest, Gender and Power in California, 1770s, 1780s, 1880s, pela Universidade Arizona Press, 2004, e States of Delinquency, Race and Science in the Making of California Juvenile Justice System, na Universidade of California Press, 2012. Ela tem um livro mais recente, que é Migrant Longing. Eu acho que não é mais recente, depois a professora Miroslava confirma, please confirm. Letter Writing Across U.S. Mexico Borderlands, University of North Carolina Press, 2015. O trabalho mais recente da professora Miroslava Chaves é chamado The Architects of Hate, Arquitetos do Ódio,
the environmental movement, population control, and the mainstream of immigration restriction and exclusion. Arquitetos do Ódio, a luta de Garrett Hardin and Cordelia May pela restrição à imigração e eugenia em nome do meio ambiente. E essa é o tema central do artigo que ela traz e publica na Revista Brasileira de História, que chama From Tough Love to Street Fight, Garrett Hardin and Cordelia May, Battle for Population Control and Eugenics at the Turn of the Millennium. Professora Miroslava, muito obrigada. Gracias por estar por aqui. Thank you so much. The stage is yours. Yes, thank you. Gracias, obrigado. Voy a hablar en español. Me dijo mi colega que es mejor hablar en español. A ver si me funciona. Yo creo que sí. Buenas tardes y muchísimas gracias, Mara Pietra y Marius y los demás que comparten hoy aquí y todo el trabajo que han hecho. Estupendo. Cuando estuve en la escuela, en la universidad, tuve clases de portugués, una profesora brasileira, pero no solo me acuerdo de cómo va você, muito bem, obrigado, y lo demás, ya no me acuerdo, pero más o menos un poquito entiendo. Pero lo que voy a hablar yo hoy, voy a ver si puedo enseñar mi PowerPoint. Ahí está. Está en inglés, así no voy a referirme a las palabras en inglés, pero lo que quiero hablar hoy, tengo no mucho tiempo, pero hablar acerca de, voy a adelantar, está oscuro. ¿Cómo es que yo llegué a este ensayo, este trabajo, estas investigaciones? Y dónde estoy hoy, ¿verdad? Como dijo Pietra, yo he escrito 3 libros antes de este proyecto y han sido muy diferentes. El primero fue sobre el siglo XIX, enfocada en mujeres mexicanas y el tema de la conquista de los Estados Unidos sobre México y cómo afectó a las mujeres. El segundo libro se enfocó en jóvenes, en muchachos, africanoamericanos y mexicanos americanos que estuvieron encarcelados y cómo usaron la eugenesia o eugenics para tratar de resolver la pregunta que cuáles son los factores que afectan la delincuencia y conectaron inteligencia, biología y los papás, ¿verdad? Hicieron todo eso. Y el último libro cerca es temas de inmigración sobre mi familia usando cartas que se escribieron mis papás entre México y Estados Unidos y cómo esas cartas hicieron una relación y así fue como mi papá conquistó a mi mamá por cartas. Y este proyecto como que trae todos esos hilitos, threads, los trae todos juntos y puedo usar un poquito de mi enseñanza de esos proyectos para hacer este proyecto. So, lo que pasó fue de que, como empecé ese proyecto, es sobre el tema, déjenles explico, el tema es de eugenesia en los 1960s, 70s y 80s, pero más bien cómo llegaron los temas de control sobre la población, que hubo este tema en los 60s, 70s en Estados Unidos y en el mundo, el tema de environmentalism, sobre el medio ambiente, y también cómo llegaron a inmigración, la restricción de inmigración que empezó muy fuerte en los Estados Unidos en los 60s. So, ¿cómo llegaron todos estos en intersección? ¿Cuál fue el tema, verdad? El tema es eugenesia sobre el siglo XX, cómo empezó y cómo ha seguido, aunque no se ve, pero allí está. So, lo que yo empecé cuando estaba aquí, estuve antes en otra universidad, me vine aquí a Santa Bárbara, es el sur de California. Yo estuve muchos años en Sacramento, en el norte de California. Llegué aquí, quería hacer otro proyecto y empecé a buscar aquí mismo en la universidad. Dije, pues voy a ver en los archivos aquí qué es lo que hay. Empecé a buscar inmigración y temas y salió una colección sobre este profesor que ven aquí a mano izquierda, una colección muy grande de sus archivos, se llama Garrett Hardin. Y empecé a ver inmigración, salió allí en los search que estaba buscando en internet y empecé a ver que no nomás se interesaba en inmigración, pero temas de abortion, el aborto, inmigración, noté que estaba hablando mucho como de temas de eugenesia, pero así como a verlo de repente, pero así como entre temas así medio escondido.
y también otros temas de medio ambiente y todo eso. Y me empecé a interesar, dije, oh, este señor fue profesor aquí en mi universidad, ¿cuáles eran sus temas? Y luego me di cuenta que un tema muy grande fue en contra de inmigración, en contra de los inmigrantes, y en contra no nomás de inmigrantes, pero de africano-americanos, los feministas, que les decía the boat people, la gente que venía de Vietnam, los refugiados, todo tipo de gente, ¿verdad? Y empecé a hacer más investigaciones sobre él y cómo fue muy impactante él en sus investigaciones sobre este tema, ¿verdad? De la idea que fue muy... escribió un ensayo que se llama The Tragedy of the Commons, toda esa idea de que la comunidad, de idea de colectiva, que era muy malo, ¿verdad? Que tenían que restringir el medio ambiente porque si no se iba a echar a perder. Y son esos temas que él empezó a hacer, se empezaron a desarrollar mucho. Eso fue como empecé y me sorprendió mucho que aquí mismo en mi universidad había este profesor que con estas ideas y que todavía siguen muy fuerte. Y otro tema también que salió investigando a él, que tuvo una relación, amistad muy lenta de 30 años con esta mujer a la derecha. Ella se llama Cordelia Scaife May, pero nada más usa Cordelia S. May. Y ella fue una heredera de una millonaria, multimillonaria. Su familia es conectada con the Mellon Scaife family. Es una familia muy que tiene raíces aquí en Estados Unidos muy grande, muy profunda, así tiene mucho dinero. Y ella también estaba contra los inmigrantes y también tenía ideas de eugenesia, tenían muchas cosas en común. Y ellos escribieron sobre esos 30 años con cartas, o había tenido las cartas. A mí me interesó mucho las cartas y qué es lo que se decían y cómo se apoyaban uno al otro. Y el network, todos los otros amigos y colegas, y cómo fue que empezaron a desarrollar estos, no sé cómo se dice en español, networks, pero estos conexiones a través de los Estados Unidos. Y me interesó mucho las cartas. Aquí les voy a enseñar unas fotos de unas cartas. Ojalá que no me tarde mucho. Pero aquí está una foto de una carta donde dice ella, oh, nos vamos a tratar de meter a estos grupos de medio ambiente sin que se den cuenta, yo voy a hacer esto, esto, lo otro. So, planeaban sus métodos por esas cartas, ¿verdad? Y aquí está uno, aquí está otro donde le pone ella ahí, confidencial, por favor. Ella le decía a él en las cartas, no, por favor, no dejes que nadie lea estas cartas, pero él le gustaba colectar todo. Todo está allí, tú puedes ver escrito a mano lo que dicen ellos. Y más que nada, aquí un poquito más ejemplos, lo que me gusta de este tema, lo que yo digo, bueno, esto no es nada nuevo de estos eugenesia, estas ideas, pero lo que las cartas dan otra perspectiva que no se ve en los otros tipos de archivos. Aquí se ve lo que ellos pensaban, las ideas, las emociones, todo más profundo de la cara que aparentaban al público, ¿verdad? Y aquí es más del trabajo que hacían. Pero bueno, eso es lo que quiero decir, no sé cuánto tiempo ya, pero que las cartas de ese, como yo empecé a sacar estos detalles de cómo se organizaban, cuáles eran sus ideas de eugenesia, cómo las querían aportar, y ya toda la gente que estuvo, toda la gente que mencionan, personas que trabajan aquí en mi universidad, personas que dan dinero a la universidad. So, hay mucho que desarrollar. So, muchas gracias. Ojalá que se pudo entender un poquito. No, gracias, Miros. Profesora Chávez, great presentation. Presentación increíble. Y yo sé que tú tienes como un espacio corto, nos va a dejar un poquito antes del final de la charla. Entonces, yo quería abrir y preguntar a los organizadores si podemos direccionar las preguntas ya, Miros, porque si no, yo creo que no va a estar si tengamos preguntas para después, ¿cierto? Eu queria consultar aqui os nossos organizadores se nós devemos fazer as perguntas agora, se há alguma pergunta. Eu teria pergunta, na verdade, para a professora Miroslav, porque eu vejo que sua investigação é muito interessante e muito rica, como dijo, tem muito que ampliar e crescer e abrir. E hablas de Sierra Club?
El Sierra Club es visto hoy como una institución, es vendida como una institución como de protección al medio ambiente. Y nosotros que trabajamos con Eugenesia sabemos que hay como conexiones que no son shady. Son conexiones que no son muy explícitas o a veces son explícitas, pero poca gente las menciona. ¿Se podría hablar un poquito de eso, de esas conexiones? Porque una vez estaba hablando de un académico adentro de UC, Universidad de California, y personas de influencia, pero también estamos hablando de otras instituciones que están tomando decisiones y desarrollando políticas públicas de medio ambiente. ¿Cómo ves, en términos de pesquisa e investigación, cómo se da esa, cómo se da esa investigación y la riqueza de eso? Sí, gracias, Pietra. Sí, una cosa que nada más mencioné así rápido fue de que estos networks, ¿verdad? Cómo se juntan la otra gente que con quien están conectando los otros académicos. Y claro que The Sierra Club todavía sigue muy fuerte. Es el grupo más grande que hay, que es sobre protección del medio ambiente. Ese es un tema. Y universidades también como Stanford, Berkeley, especialmente Stanford, tuvo mucho que ver y mucha gente desde el que empezaron Eugenesia en el 1900 y antes, ¿verdad? El siglo XIX. Pero le voy a mencionar con la conexión con Sierra Club. Son los 1970s, Garrett Hardin, él fue miembro de Sierra Club. Incluso dijo membresía por vida para él y su familia. Y Sierra Club fue muy... tiene una historia media así, ¿verdad? Porque ellos publicaron un libro muy famoso que se llama The Population Bomb, la bomba de población, no sé cómo se traduce, el 68 creo. 68. Y este libro fue escrito por un hombre que se llama Paul Ehrlich con su esposa. Y este libro, hay mucho escrito sobre este libro, pero este libro dio a todo el mundo esta idea de que la población estaba creciendo tanto y que el mundo no iba a poder aguantar tanto presión de la población. So Sierra Club publicó este libro y este libro hizo muchísimo daño a por policies y muchos, porque la gente pensaba, oh, es cierto, el mundo hay que ser, y especialmente el mundo tercer, como le dicen, third world country, que en estos países iba a haber de más de población y que se estaban haciendo todas esas cosas. Y Sierra Club tuvo mucho que ver con eso, diciendo, oh, hay este problema terrible, pensando que no íbamos a poder aprender cómo cómo ser más eficientes en nuestra, cómo crecemos comida, cómo tratamos el medio ambiente. Pero después, Sierra Club es un grupo muy grande. Garrett Hardin y sus colegas dijeron, idea, que si nos metemos a Sierra Club y de allí cambiamos los temas y podemos usar todo ese grupo para nuestro bien. So, se querían meter allí para que votaran. Como un tema que nunca han aceptado Sierra Club es inmigración. No quieren ellos decir que anti-immigrant o pro. Dicen, no, neutral. No queremos decir, nosotros estamos enfocados en environment, pero Garrett Hardin y sus amigos dijeron, vamos a tratar de cambiar esa plataforma, poner una plataforma. Y fueron mínimo dos veces, quizás más, donde hubo mucho, pero dijeron, no, neutral. Y siempre, y por eso Garrett Hardin dijo, yo ya no me meto con Sierra Club. Pero Sierra Club siempre ha sido se ha visto como muy white, muy así como no con gente de color. Pero ahora creo que es un latino, es el que es el presidente de Sierra Club hoy en día. Yo no sé todos los detalles todavía de Sierra Club, pero sí ha tratado de no meterse mucho en porque son mucha gente, conexiones, ¿verdad? Con Junesia, anti-immigrant, anti-people of color. Pro environment. Oh, es que este lugar hay que mantenerlo porque es muy bonito, pero tienen ideas de quién debe estar en ese espacio, para quién es ese espacio, y ya sabemos históricamente que fue para gente elite, upper class. It's a fact. So, bueno, eso ya es todo porque creo que ya pasé el tiempo. Yeah, well, pero hay otra pregunta y es la profesora Gianandrea Munareto. There is an author
also she work ella trabaja con el periódico Mankind Quarterly. Entonces la pregunta que ella tiene es ella quiere saber si O'Hardin tenía alguna participación y algún grupo de extrema derecha o cómo él es visto en términos de su political spectrum en términos políticos, porque yo creo que también a quien investiga Eugenesia hay una confusión que normalmente se asocia solamente Eugenesia a la derecha y yo no sé si con Hardin en qué political spectrum está él y si ella no ha encontrado muchas cosas de él en Mankind Quarterly. Él no le gustaba meterse mucho en política, así digamos, yo soy aquí. Claro que era conservative, e incluso él criticaba a los conservatives, diciendo que no iban, they're not going far enough, que no iban tan como él pensaba, como por ejemplo, él criticó mucho a Paul Ehrlich. Dijo, Paul Ehrlich no tiene the strength, no tiene los, ya sabes, para poder decir, lo que él quería, Gerhard Hardin y esta mujer querían, es a national population, querían controlar la población, es decir, un hijo por familia, ¿verdad? O una hija, lo que sea, como en China, lo que pasó. Es lo que querían, un national, decía, el goal, la meta aquí es hacer una póliza donde nada más puedan tener ciertos hijos, un hijo o nada, no sé, pero es lo que querían ellos. So, dijo, y decía Gerhard Hardin, de Paul Ehrlich y los demás, es que no saben, digo, están muy tímidos, no quieren decir la verdad. So, él está más extremo que ellos, y por eso él no se los criticaba en sus cartas, pues. Decía, no están listos para hacer la decisión. Aunque Gerhard Hardin tuvo 4 hijos, ¿verdad? Pero sí, Mankind Quarterly, ese es de John Tanton, y estos, era muy buen amigo de John Tanton, son así. Y John Tanton veía a Gerhard Hardin como su héroe. Decía, oh, es my hero, decía John Tanton. Y Tanton fue el arquitecto de reforma de inmigratoria. Y a Mankind Quarterly salía allí, pero él criticaba a Gerhard Hardin a los que pensamos que son derechistas, él era más. Gracias. Gracias, profesora Chávez. Ahora tenemos... Perdón, un último. Estoy dispuesta a que me quieran escribir por email, por correo electrónico, yo estoy fascinada para responder. Gracias. Ok, gracias. Entonces, yo ahora pregunto, hay una otra, a gente tem uma outra pergunta aqui no chat. Será que a gente passa para a próxima fala? Eu acho que seria mais adequado julgar essa questão, porque essa questão acho que atravessa todas as pesquisas. A pergunta do Bruno, do Espírito Santo, a gente podia jogar para depois da fala dos dois outros autores, se vocês estiverem de acordo, assim a gente adianta nossos autores, tá? O professor Eduardo Vasconcelos, você quer fazer a apresentação ou a gente faz que nem da outra vez? Petra, a gente pode dar sequência, porque o importante é que os nossos apresentadores tenham tempo para desenvolver seus argumentos, e aí, ao final, a gente faz as nossas colocações. Tá bem, muito obrigada. Então, seguimos, eu vou... Então, vamos chamar o professor Chris Donahue. Chris, I'm so sorry if I pronounce your last name properly. Yeah, it's you pronounce it perfectly, it's fine. Yeah? No problem at all. Thank you. So, Professor Chris Donahue, eu vou fazer uma pequena introdução. Ele é historiador do Instituto Nacional de Pesquisa do Genoma Humano nos Estados Unidos e no Instituto Nacional de Saúde, NIH. Ele estabeleceu os acervos históricos de genômica digital no NHGRI e co-gerencia o Programa de História da Genômica. O Programa de História da Genômica é um esforço único de comunicação histórica e científica do NIH, do Instituto Nacional de Saúde, que usa histórias, manifestações atuais de eugenia, racismo científico, capacitismo, heteronormatividade e suas conexões complexas com a genômica e a medicina contemporâneas para facilitar conversas importantes e relevantes
e difíceis também, que promovam a equidade e o confronto com os erros e os problemas do passado e do presente. Ele também conduz, a pesquisa dele envolve entrevistas em história oral que cobrem aspectos da biologia moderna, da genética e da genômica. Então, I invite Professor Donahue to step on our stage, Brazilian stage tonight, to talk a little bit about his article. Ele vai falar sobre o artigo dele, cujo nome, o título é The Bear Replacement, Geneticists and Bioethicists, Support of Eugenics from After the Second World War to the Human Genome Project. Professor Donahue. Thank you so much, Petra. And I'm just going to see if I can share my slides, and Petra, you can let me know that you can indeed see them. All right, so let's see here. Hold on, now it's not coming up. Not yet, but okay, let's see here. Let me close it and then open it back up. Don't worry, take your time. Okay. All right. Okay. Ah, here we are. Okay. So let's see here. Let me see if I can share my entire screen. Okay, so you should be seeing my entire screen, and now you should be seeing my slides. Yes. Okay. Perfect. All right, thank you so much. All right, and apologies for the delay. So my title is a little bit different because I wanted to not only talk about the article that I wrote for this special issue, but also the book that I'm very quickly finishing, which is a broader discussion of the history of eugenics and defenses of eugenics by geneticists and bioethicists after the Second World War. And the title, The Master Race in That Sense. And this is also a disclaimer that I'm speaking as a researcher, and the opinions and views expressed here are mine only and do not present any of those necessarily are reflected by the US government. But the quote itself comes from Joseph Fletcher, who was a bioethicist who wrote one of the first books in genetic ethics. And the quote is, "The accusation that the new biology is trying to create a master race is fair enough if it means that a people with fewer defects and more control over the crippling accidents of quote unquote nature are better able to handle life's ups and downs. Most of us would want to belong to the master race in that sense. Mastery in the sense of good health and inheritance is sanity." And what's really important about this quote is a few things. The first of which is, it's from a bioethicist. And the second of which is, it talks about these new developments in genetics and biology. And which is to say that eugenics, particularly after the Second World War, takes all of the insights, all of the scientific potential of these new sciences after the Second World War, and basically weaponizes them for its purposes. So eugenics, particularly after the Second World War, is something which, as Marius Torda said, takes all of the insights of modernity and weaponizes it to its own purposes. And look at the date too. So this is a text which defends euthanasia and voluntary sterilization, and it's doing so really on the eve
of what is called in the United States the Human Genome Project, which was the largest team science, team biology project in the world. This project is well underway, and this is quite well after when eugenics is supposed to be basically a part of history. So all of this is to say that my paper and the book that I'm working on really challenge, as Marius underscored in his initial presentation, that it really should be challenged, that eugenics is in some way a past phenomenon, that it basically stops after a certain year, or that it's in any way disconnected with the history of genetics or the history of science or the history of medicine. It's not only central, it is essential to any understanding we have of any of those disciplines. And it's essential to understanding the history of the 20th century itself. And in particular, and as importantly, the history of science and of society after 1945, after the Second World War, and after the Holocaust. So after the Second World War, in the United States and elsewhere, geneticists and bioethicists defended eugenics through a recourse to racialized, quote-unquote, overpopulation, quote-unquote, gene erosion, which was this kind of idea that individuals are becoming sort of, there was a loss of genomic variation, a loss of heterozygosity, that individuals had more, quote-unquote, mutations, they had more anomalies somehow in their genetic code. Recourses, weaponized, racialized recourses to IQ, to fertility, to criminality, to deviance. So, and that eugenics really tried rhetorically to present itself as learning from the mistakes of the interwar period, learning from the mistakes of the 20s and 30s, and that with the knowledge it now had, with the revolutions in biology, medicine, the study of behavior, that it now could be scientific, that it was no longer going to be barbarous, that it was no longer going to be coercive, and that in fact it had the potential through the insights of the rest of the 20th century to being a science which essentially could save humanity from the problems of overpopulation, from the problems of evolution, which had shifted from a natural to a social space. So part of my a significant part of my research is now showing that various offenses of eugenics by geneticists, by biologists, by behavioral scientists, by administrators, by bioethicists, by humanists generally, in archives and scholarly work and published papers, was more broadly defended after 1945 than before 1945, which is incredibly counterintuitive, because there is a narrative that I think still exists in some areas of our thinking and some of our writing in the historical profession, that that eugenics is something which really does belong in the past, which only exists in the past and is no longer a threat to us. But my research shows the exact opposite. So post-war eugenics really focuses on developing a scientific eugenics, which really tries to weaponize the insights of post-war population genetics with a new paranoia over overpopulation and individual responsibility, with state coercion, marriage restriction, criminality, deviance, and more established forms remaining. So there's also a weaponized focus on the changing nature of selection in society, where new knowledge would essentially save humanity from its from a social state that would lead it to ruin. So we can probably go, yes. So all of this is to say that eugenics and scientific racism are not history, but present practice. And that eugenics, particularly in the post-war period, develops with scientific communities using the quote-unquote most advanced genetic and behavioral insights. And that eugenics and scientific racism were defended by key individuals. So Kurt Stern, Theodosia Dobzhansky, Francis Crick, James Neal, Robert Cook, all of whom were really essential
to the development of the genetic and biological sciences in the 20th century. So this is not a marginal behavior or a marginal ideology or a marginal position among scientists, but articulated by well-known people who in many cases won the top prizes or even the Nobel Prize in all of their professions. So some examples here. So Theodosius Dobzhansky, in his 1962 book, writes, "The only solution open is replacing a natural with artificial selection. Persons known to carry serious hereditary defects ought to be educated to realize the significance of this fact, or they are likely to be persuaded to refrain from reproducing their own kind. Or if they are not mentally competent to reach a decision, their segregation or sterilization is justified. We need not accept a brave new world to introduce this much of eugenics." So here, Dobzhansky focuses on all of the anxieties and all of the paranoias that I've been describing in the first part of this presentation, which is this idea that because of the state of human society, human beings are moving from a position of natural selection to a position of social or civilizational selection. The idea that eugenics is now scientific and scientifically possible because we're able to identify individuals and populations at scale who would be subject to eugenics. And also that eugenics, therefore, is more scientific and more ethical because it is, in some sense, really an individual enterprise in which you use mechanisms like genetic counseling and you use mechanisms like so-called individual responsibility in order to convince people that they should, in essence, refrain from children because they are somehow genetically unfit and that this was somehow ethically and morally preferable than the state-sponsored coercive measures that were seen in the 20th century. So there's this idea that eugenics has evolved and is more scientific and is responding to these social pressures which scientists have the solutions for. And very similarly, eugenics also becomes a much more broader phenomenon where you have individuals like Francis Crick essentially saying that there should be a program whereby one portion of the population, all of the population, should get essentially one chemical, but that only a certain percentage of these individuals should get the other chemical so that they are able to have children. So this idea that, again, there should be a broad program of eugenics because, in essence, we know now more than we used to, and we're able to essentially manipulate the human species in such a way as to promote eugenic goals in a more efficient and more ethical way than perhaps in the 1940s and 1930s. Where there is also this idea too, going on with Kurt Stern, that in essence that if you learn that scientists have learned from the history of the 20th century enough so that they did not have to repeat the mistakes of the past. And in a certain way, there is knowledge of the Holocaust and of the Nazi race state was used so in such a way so that that memory, that idea was actually used to promote eugenics, whereby geneticists then thought that enough was known about Nazi Germany so that a eugenics program could not repeat those mistakes. The other part, which I think is also very important, is the degree to which it was not only scientists and geneticists and bioethicists who were promoting eugenic ideas, but that many instances of eugenic concepts, eugenic knowledges, were essentially inputted into various pedagogies in ways that, although there were changes in the vocabulary around eugenics, much of the vocabulary also changed. So there's a continuity in conceptions around eugenics. There's a continuity around
the methods proposed, for example, Dobzhansky saying that sterilization, even involuntary sterilization, is justified, and an emphasis on individual responsibility is also maintained. But there's also an incredible continuity where even in the 1980s, you see interwar obsessions with the so-called feeble-minded. You see interwar obsessions with this idea that lower intelligence means higher fertility. You see these interwar, you see these narratives which even in the context of new genetic knowledges, even in the context of new formulations of eugenics, so-called, there are still profound and disturbing and dehumanizing continuities of vocabulary, which allow us to think about post-war eugenics as part of not only a series of changes, but as part of a development in a very complicated way with its own past. And I think to end, one of my most important insights is that in order to do the history of eugenics, in order to write about these dehumanizing narratives and thinking about their change over time, in order to really address not only the ubiquity of post-war eugenic rhetorics and post-war eugenic practices and the degree to which it was considered by many scientists, prominent scientists, for discussions around eugenics to be totally normal and totally scientific, that we have to hold institutions responsible, and that this was also an institutionalized dynamic where there's structures promoting individual discussions on this with the idea that individuals could therefore have an outsized effect on the public landscape. So the first illustration here in the upper left corner is of a 1962 check or basically receipt that shows that the National Institutes of Health paid the eugenicist Robert Cook a certain sum to promote, to basically develop a text or a report on overpopulation and it's in its sort of deleterious nature. This shows that that the National Institutes of Health is responsible in some part for actively promoting eugenic conversations with very well known individuals in the field as individuals who promote these eugenic rhetorics. And in a similar way, we have in 1932, showing a history of this, the National Institutes of the Public Health Service, which houses the National Institutes of Health, paying for its a exhibition at the third eugenics Congress in 1933, which shows that the U.S. government was actually involved in developing an exhibition on immigrant intelligence, which was then basically put into one of the largest sort of exhibits spaces for the promotion of eugenics at the Natural History Museum in New York, and thirdly, sort of moving off of the government, is material that I found that shows that for the entirety of the 1960s, or the majority of it, Princeton University actually with the American Eugenics Society, they co-sponsored a series of conferences on genetics, which actually thought about very specifically how to make eugenics into a more genetically proficient science. So we have an institution that is actively sort of providing the foundations for the foremost eugenics organizations in the United States in a way that gives them, again, an institutional foundation for eugenic ideas and eugenic practices. So thank you very much, Marius and Petra.
Thank you, Professor Donohue. Amazing documents. I was like translating for the public, and I was amazed on the dates of the documents. I never imagined like an exhibition on 1983 on the National History Museum of Natural Science on that topic. So amazing. I think because we have Jandra to present, I think I'm gonna call Jandra and then we make like all the questions together at the end, sure. If it's that okay. Tudo bem, agora eu chamar a Jandra e aí a gente passar e fazer, utilizar o final para as perguntas. Perfect. Thank you, obrigada, gente. You. Então, eu vou agora chamar a nossa live de hoje a professora Jandra Denardi Munareto. Ela é minha colega querida, a gente tem trabalhado muito em conjunto nos últimos 2 anos. Ela possui graduação em História pela Universidade Federal de Santa Maria, mestrado e doutorado em História das Sociedades Ibero-Americanas pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, em 2017. Atualmente realiza o pós-doutorado no Programa de Pós-Graduação em Psicologia na Universidade Estadual de Maringá. Ela é autora, juntamente com Luciano Aroni de Abreu e Luiz Carlos Martins, do livro Embracing the Past, Designing the Future, Authoritarianism and Economic Development in Brazil, under Getúlio Vargas, que analisa as ideias dos intelectuais autoritários Oliveira Viana e Azevedo Amaral. Integra também o GEP, Grupo de Estudos e Pesquisas de Higiene Mental e Eugenia, muito importante, o grupo GEP, em Maringá, e o grupo Direitos, Histórias e Memória. Estuda temas relacionados à eugenia e racismo científico, destacando sua vinculação com projetos políticos de direita e extrema-direita. Em seu projeto de pesquisa atual, também busca entender como a psicometria foi utilizada como forma de validação de tais ideias após o final da Segunda Guerra Mundial nos Estados Unidos. O artigo em questão, que foi publicado na revista Brasileira de História, chama-se Eugenia e Raça no Pós-Guerra, o periódico Mankind Quarterly e as Teorizações da Extrema-Direita. Jandra, bem-vinda, e a palavra é sua. Obrigada. Boa noite a todas as pessoas que estão nos assistindo. Então, eu vou falar um pouquinho sobre o meu artigo aqui. Eu vou, então, falar um pouquinho sobre como eu cheguei na minha pesquisa, né? Eu já trabalhava no meu doutorado, então, com a relação entre eugenia e autoritarismo no Brasil. E, a partir daí, eu continuei me interessando sobre a temática da relação eugenia e teorias políticas. Como a Petra ressaltou, e isso é importante sempre a gente ressaltar, é que o senso comum tem a ideia de que a eugenia, ela é quase que ela tem uma associação quase que direta com ideias de direita e extrema-direita, mas a historiografia já tem mostrado há bastante tempo que a eugenia tem associação com diversas ideias do espectro político. A gente tem desde liberalismo, anarquismo, socialismo, social-democracia. Então, a gente tem várias ideias que são associadas com a eugenia, e então essa associação entre eugenia e extrema-direita, ela não é algo automático, né? Eu optei, então, por começar o meu artigo iniciando com uma discussão historiográfica, falando qual é o problema da nossa antiga historiografia, que fazia um corte abrupto nas teorias, não só nas teorias eugênicas, mas nas teorias de raça, na década de 30 e 40. Eu achei muito importante trazer esse debate, porque a maioria dos livros que fazem esse debate eles são de historiografia internacional, então eu quis trazer esse debate para ele ser um pouco mais acessível e tentar problematizar o porquê que a gente deve quebrar com essa linha histórica, né? Não só porque a gente já viu dois trabalhos cujas documentações já derrubam esse marco temporal, mas também porque ele traz muitos problemas para nós historiadores, né?
Então, acho que um dos principais problemas é que eles pressupõem que a eugenia, tanto a eugenia quanto as teorias raciais, é que eu vou tratar dos dois tópicos, porque eles vão ser bastante importantes, não só para a minha pesquisa, mas para o artigo que eu desenvolvi, porque o tipo de eugenia que a Mankind Quarterly, que é a revista que eu trabalhei, ela defende é uma eugenia associada com o racismo científico, né? Então, se pressupõe que essas teorias são heterogêneas e são homogêneas e que elas advêm de uma disciplina só. Então, seria fácil estabelecer quando elas iniciaram, quando elas tiveram o seu ápice, quando elas terminaram. A gente sabe que, nem por mais que a eugenia se autodenomine uma ciência, os eugenistas eles adivinham de várias áreas do conhecimento e utilizavam teorias que alimentavam os seus projetos eugênicos de várias áreas também. Então, a eugenia ela é bastante múltipla, tanto que os eugenistas, quando eles falavam de eugenia, eles utilizavam muito como metáfora uma árvore, que ela era alimentada por várias raízes, e essas raízes seriam as diferentes disciplinas, e a árvore seria a eugenia, né? Então, elas... quando a gente trata de algo que é tão múltiplo, tanto quanto a eugenia, quanto as teorias raciais, é muito difícil a gente estabelecer um fim determinado, porque as disciplinas, elas não, primeiro que elas não têm um acordo entre si, às vezes uma teoria que pode acabar entrando em desuso numa área, em outra vai continuar durante muito tempo, em outras áreas do conhecimento, essas coisas são bem pouco uniformes, né? Eu acho também que isso implica uma visão retrospectiva e progressiva da história, né? Porque a gente está olhando de um presente em que a gente tem uma associação, ou pelo menos no senso comum, entre eugenia, teorias raciais e nazismo, e a gente acredita que, bom, se o nazismo, eugenia e teorias raciais têm essa forte conexão, então elas devem ter acabado também nessa época. Então, isso, como historiadores, isso é um crime que a gente não deveria cometer, mesmo quando a gente está olhando para a história da eugenia, a gente deveria buscar ir além. Até porque essas próprias visões incorporam muito da narrativa dos próprios agentes históricos. Quando... embora a eugenia tenha, de fato, adquirido um estigma e algumas teorias raciais, embora não todas, houve uma tentativa desses eugenistas e daquelas pessoas que ainda acreditavam que raça era um conceito importante dentro do estudo da variabilidade humana. Eles tentaram desfazer essa vinculação que trazia esse estigma para essas teorias. Então, eles tentavam dizer, bom, isso aqui ficou no passado, isso era uma relíquia de uma era em que as pessoas usavam isso como uma ideologia, não era uma ciência verdadeira, mas o que a gente faz agora é uma ciência verdadeira. Então, eles estabeleciam esses recortes temporais como forma de renovação das próprias teorias. Isso permitiu que tanto a eugenia quanto a ciência racial elas pudessem continuar nas décadas seguintes, né? Então, outro problema também é a supervalorização de alguns marcos históricos em detrimento de outros, né? Como a gente falou do nazismo e do Holocausto, embora a gente não tenha como subestimar o impacto desses dois acontecimentos nas teorias eugênicas, a gente vê os próprios eugenistas falando disso. Existem outros contextos que eles vão servir para moldar as discussões posteriores e a forma como os eugenistas e como os teóricos raciais vão debater a questão, né? Então, com relação ao estigma da eugenia, é muito importante a gente se perguntar se esse estigma, de fato, ele foi uniforme, porque quando a gente diz... fala dessa questão do estigma da eugenia, a gente fala muito do impacto do que a gente chama de Ocidente, né? Mas a gente vai ver que
esse estigma ele não é uniforme em todos, não só em todos os países, mas em todas as localidades. Em alguns países, esse estigma ele não permanece, a eugenia ela não sente uma necessidade dessa renovação de linguagem, como a gente vê, e que o professor Chris Donahue mencionou na fala dele e vai mencionar no artigo dele, né? Outro autor que menciona bastante isso é o Ramsden, que ele fala de uma administração do estigma, né, da eugenia. Então, a gente precisa sair um pouco desse olhar e ter uma perspectiva um pouco mais transacional com relação a isso, né? Com relação ao conceito de raça, as declarações da Unesco também, assim como tem essa vinculação com o Holocausto muito forte, como tendo provocado o fim da eugenia, com as teorias raciais, as declarações da Unesco também eram vistas como um marco de que as teorias raciais teriam acabado, e a gente tem estudos novos que mostram que não, que na verdade essas declarações da Unesco elas são muito mais um documento da permanência dessas teorias raciais do que necessariamente de um fim dessas teorias raciais, né? Então, a gente tem vários contextos que são extremamente importantes e que a gente deve atentar quando a gente está trabalhando esse período mais de transição da eugenia, que seria tanto a Guerra Fria, a formação de entidades internacionais, declínio populacional dos países que participaram da guerra. Isso é importante porque muitos eugenistas vão assumir um discurso pró-natalista, e isso a gente vai ver em trabalhos como o da Wendy Klein, por exemplo. O aumento populacional em outras partes do mundo, os processos de descolonização, movimento dos direitos civis nos Estados Unidos, a resistência massiva que se forma nos Estados do Sul quando as leis de segregação estão acabando. A gente também tem nesse período o crescimento de uma extrema-direita, ao contrário do que talvez seja contra-intuitivo pensar que logo após o final da Segunda Guerra Mundial a gente tem um crescimento da extrema-direita, mas na verdade a gente tem a formação de uma rede transnacional de grupos supremacistas e pró-segregação, especialmente após a independência da Rodésia, que hoje seria o Zimbábue. O apartheid, então, na África do Sul. E outra coisa muito importante também são as transformações no conhecimento científico, com incorporações de novas teorias, como genética populacional, como os estudos sobre inteligência, de várias áreas que vão influenciar na eugenia. Partindo, então, um pouco para o meu objeto de estudo, a ideia é um pouco trabalhar como esse periódico Mankind Quarterly, que foi criado em 1960 e existe até hoje, ele é um dos veículos que promoveu a eugenia e continua promovendo. E é interessante porque ele vai contra uma ideia que se acredita que houve uma desmobilização dos movimentos eugênicos pós-45, né? A Mankind Quarterly, ela é financiada por um fundo privado chamado Pioneer Fund, né? E esse fundo, ele vai financiar a Mankind Quarterly até recentemente, ele vai financiar inúmeras pesquisas que vão tá dentro das universidades e que vão alimentar não só um repertório de extrema-direita, mas que acabam também entrando um pouco no nosso senso comum. Acho que um exemplo que eu posso dar de um dos autores que até recentemente era o editor-chefe da Mankind Quarterly, que era o psicólogo Richard Lin, né? Ele faleceu na metade do ano passado. Vários dos trabalhos dele são sobre inteligência, relacionando inteligência e raça. Para ele, inteligência é um traço racial, e ele também acredita que os países, a riqueza dos países, ela é devido
a superioridade intelectual dos habitantes, né? Então, eu já vi os livros do Richard Lin, embora academicamente o Richard Lin, ele não seja, ele seja uma figura que não tenha muita respeitabilidade, né? Os próprios colegas sabem que os dados que ele trabalha são fraudados, e ele já foi denunciado várias vezes pelas pesquisas dele. Eu já vi o livro dele sendo citado como referência num artigo da BBC Brasil, em que falava que o QI médio do Brasil é 87, né, da população brasileira. E ano passado, se quem está nos assistindo lembra de algumas declarações do deputado Gustavo Gayer, quando ele está num podcast, ele comenta sobre o QI do Brasil e na conversa se comenta sobre o QI médio da África. Enquanto continente, esses dados, eles são extraídos dos livros do Richard Lin, né? Eles são a fonte, e também algumas das conclusões que ele aponta, como país de QI baixo tem uma tendência maior a governos autoritários, etc. Então, o meu trabalho, em resumo, é basicamente tentar mostrar um pouco dessa permanência e fazer uma conexão com o contexto da época, que é o período em que as leis de Jim Crow nos Estados Unidos, principalmente no Sul, elas estão acabando, né? Então, a Mankind Quarterly, quando ela começa, ela tem um papel importante em tentar frear esse processo, principalmente de dessegregação escolar, que se inicia na década de 50. Então, como conclusão, eu vou apresentar aqui, a gente tem um projeto específico de eugenia dentro da Mankind Quarterly, centrada na questão do desenvolvimento racial e intelectual, e eu trago essa conexão dela com a extrema-direita para mostrar exatamente essa variabilidade da eugenia no pós-45, ou seja, não só tem uma variabilidade de discursos, a gente tem pontos de conexão, como o professor Chris Donahue falou, mas a gente também tem uma variabilidade de acordo com associações políticas, né? A Pietra, inclusive, na tese dela, ela vai tocar um pouquinho na questão da associação da eugenia com algumas ideias liberais mais recentemente, né? E essas ideias, então, a gente consegue ver até hoje. E elas continuam ainda alimentando não só grupos de extrema-direita, mas elas ainda permeiam, conseguem permear o nosso senso comum, né? Então, era isso. Para mais informações, então, eu sugiro, se vocês puderem, ler o artigo. E muito obrigada a todos. Gê, obrigada. A pesquisa da Jandra é extremamente interessante, é uma contribuição imensa da historiografia brasileira para essa temática. A gente ficou muito feliz de ter o seu artigo. Muito obrigada, Jandra. Professor Eduardo, eu vou passar de volta para você, para a gente, você conduzir aí perguntas, professor Marius. Primeiro, eu quero agradecer a todos os apresentadores, né? Thank you for all the explanations, the presentations. É muito interessante, muito instigante, né? Realmente coloca em outro nível, né, o debate. Nós temos aí, sem dúvida nenhuma, a mandatory dossier, né? Obrigatório para os colegas que vão agora desenvolver, pesquisar sobre a temática, né? Trazendo uma perspectiva não só de Brasil, né, mas numa relação, né, internacional, transnacional, o que mostra a importância dos trabalhos que estão sendo no Brasil, das conexões que estão sendo feitas fora do Brasil e as ideias que estão circulando. Eu acredito que a gente poderia fazer uma rodada com a pergunta do Bruno do Espírito Santo,
né, que me parece que é uma pergunta assim, mais geral, e a gente poderia escutar os nossos palestrantes sobre isso. Né? Você pode fazer a pergunta, Pedro? Um minuto. A pergunta é, o Bruno Espírito Santo, ele diz o seguinte, é uma pergunta, na verdade, de duas partes. There is this a person in the audience, Bruno, he's making like a question with two parts, actually. So I'll try to translate that. Jandra, you can get it, right? So he says, the homogenizing ideologies, they can be like depicted as like tentacles of capitalism, the Western capitalism, or will be more like will be more correct to say that this is today what they call the identitarian groups. So what will be like a tentacles of the capitalist, the Western capitalism, this homogenized ideologies or the identitarian, including the identitarian groups. So, and then he develops saying that this democratic scopes, they're like an important tool for inclusion in front of the misogynistic ableism, or xenophobia, and racism. So in that way, how genetics and the humanitarian advance, they have a dialogue in like a so unequal world. So he's trying to connect genetics and the humanitarian concerns, but also thinking how the modern democracy, they're like facing these challenges today in this modern Western capitalism. Chris, do you want to go first? Yeah, so that's a... That's a really complex question. I think it depends on, first of all, kind of your frame of reference. I think in the case of post-war defenses of ableism, racism, heteronormativity, there is a degree to which there is an absolute interaction with Anglo-American sort of liberal capitalist norms, where there is a kind of ethics where you see in people like John Rawls, for example, the utilitarian tradition, this idea of responsibility, this idea of the whole idea that genetics, that eugenics is in a way ethical, is precisely from the post-war development of a specific kind of weaponized capitalist liberalism. On the other hand, I think identitarianism is not necessarily reducible to capitalism as such, because I think identitarianism is, replacement theory began in the 1890s in France with this one sociologist, ethnologist, librarian, Vacher de la Pouge. And you can see La Pouge's understanding. He was also an anti-Semite. So there's a connection between sort of this idea that that modern capitalist modernity is quickly replacing white Aryan men, and then that modernity is then promoting Jews and other so-called sort of outgroups or minorities in a way that will replace sort of the fitter or more racially superior elements. That ideology is from La Pouge, who is kind of a
a left person. And a lot of the Nouvelle Droite Européenne or any of these far-right movements in Europe, as well as the far-right movements in the United States, are neither left nor right. And you see a lot of these identitarian movements, these weaponizations of genetics in the contemporary space as a kind of ideological evidentiary. So George Mossy called it a magpie mentality, where they take bits and pieces from everything, and they basically say that it's a synchronicity, it's a synchronism, it's everything together, because identitarian movements rely upon dynamism and also of the fixity. They depend upon this prejudice of the fixity of the 19th century sort of development between communism, conservatism, and liberalism. So so the answer to the question, I'm sorry I'm going too long, is the answer to your question is both, but it really depends on the context. And I really want to emphasize that identitarianism really needs to be studied as a very complex thing, which is not synonymous necessarily with neoliberal capitalist modernity, if that means. So sorry, Marius, go ahead. If you wanted to. No, it's absolutely fine. And I'm happy, actually, you offered some examples from Europe, because it's always assumed in many ways that this kind of particular form of expressing political dissent emerge in America, but actually it's got very strong European roots. So I want to highlight Bruno, if I may, the second part of your question very briefly, because that connects to our discussion as well, which is basically, can genetics in a way still create a narrative that is inclusive? That can we use science to fight misogyny and sexism and racism? And can we use genetics and science to humanitarian dialogue, as it were, to fight an unequal world? And I think we can. I think what Chris was trying to explain in that presentation in particular is that, regrettably, many scientists of note did little to actually counter this very problematic past. They simply assumed that people will forget about it and that they could go on with their business, instead of trying to say, well, science and genetics in particular can create a more inclusive world if we get rid of these certain assumptions, most of them eugenic, other racist, other sexist, other color-based biases that should not influence our scientific research. So I don't think Chris, and certainly I don't think Pietro or I belong to that category of scholars who criticize genetics for the sake of criticizing genetics. And we are not anti-genetics in our kind of understanding of eugenics. We simply want a moral and ethical debate about the very foundation of certain assumptions within genetics or in genetic research that have not been questioned properly. And regrettably, the period between 1960s and 1980s is absolutely essential, is paramount to the reshuffling of this narrative when it's kind of flipped very convincingly. And some of the names Chris offered illustrate that, where actually they were just coming and say, well, we could create, to use your metaphor, Bruno, you could create new tentacles that might appear as homogeneous and convincing to people, but basically it's the same octopus. And that octopus goes back to, the days of scientific racism and eugenics. Mm. So, yeah, very important question, Bruno. We're very grateful. And I think maybe with your support, both in Brazil and elsewhere, we may continue this conversation. As it happens, I will be in Rio de Janeiro in April. If you are in the city, please come. I'll give a couple of lectures there with the exhibition, and I'll be very, very excited to meet you, Bruno, and continue this conversation. One thing very quickly, thank you, Marius. One thing very quickly is that
So our institute, the National Institute, National Human Genome Research Institute, recently oversaw the basically the production of the first complete Y chromosome sequence. So this was an unbelievable achievement in genetics. And as many of you know, all the history of inquiries into the Y chromosome is really steeped in superstition and eugenics. This is sort of the site of masculinity. It's the site of deviant behavior. And with our most recent scientific discovery, we found that none of this was true, that there are no genes for criminality. There's no genes for deviance. There's no genes for masculinity. In fact, the sequencing of the Y chromosome is an unbelievably amazing scientific and engineering feat, but it tells us nothing about our, you know, nothing about our behaviors and nothing about our futures. And really, it's contemporary science which totally negates the eugenic premise. It totally negates it. Yeah. And I think that's, and the more we know about genetics, if you look at the genetics treatments in studies and understanding of behavior from the 50s and 60s, there are all of these, well, if we find the gene for this behavior, we'll be able to do this. And by the 2000s, we find that, well, even genes are sort of suspect as sort of mechanisms for these things, but and we really have to talk about hundreds of genes having slight influences on many things. But at the end of the day, we actually say that the most important thing is in many cases, your environment. And it's really that this idea that genetics, the more we know about genetics, the more complicated it becomes and the more inclusive it must be. Professor Alexander. Jandra, você quer comentar? Não, eu acho que eu não preciso, tanto o professor Chris Donahue quanto o professor Mário Estudo, eu acho que eles conseguiram sintetizar bem o assunto, eu acredito que não precise complementar mais nada. Pronto. Pedro, você quer falar mais alguma coisa? Concluir? Não, eu estava aqui fazendo um esforço para tentar traduzir ao mesmo tempo, obviamente que eu estava pensando nas reflexões que ambos, Chris e Marius, estavam fazendo, e de fato, a epigenética, todas as pesquisas científicas atuais têm comprovado que as premissas eugenistas, elas são falhas, elas não operam dentro desse corpus, ou seja, é como se a gente estivesse num momento crucial em que não fosse mais possível sustentar pautas autoritárias ou biases, preconceitos permanentes, porque todo o embasamento do racismo biológico, do racismo científico, não tivesse mais sustentação científica, porque a ciência está derrubando tudo isso. Mas, para mais além de que se a ciência comprova se um gene é ou não um gene da criminalidade ou da heteronormatividade, para mais além, ou beyond that, é tempo, it's time for us to kind of let go, you know, como deixar para lá esse tipo de prática de exclusão, quer dizer, assumir que práticas de exclusões foram criadas usando argumentos científicos e que, além de elas não se sustentarem mais, ela tem causado muito mais divisão do que soluções. More division than solving problems. So I think, e eu creio, pelo simples fato que atualmente eu tenho lecionado para estudantes muito jovens, I've been teaching for like young students, and they don't get anymore
this BS, you know, this type of arguments. Estudantes mais jovens, eles não aceitam mais esse tipo de racismo biológico, esse tipo de argumentação biológica, porque eles já estão num outro registro, mas isso também significa que os movimentos autoritários, eles vão fazer de tudo para se manter no poder e se perpetuar. Então, é importante que pesquisadores como nós aqui no dia de hoje, a gente saia dos nossos desks, das nossas mesas. É importante que, we get out and a gente inclua a sociedade civil nesse debate para entender que esses mecanismos estão aí, estão presentes e a gente precisa desconstruir. Em pessoas e em instituições. E, assim, no caso brasileiro, tem algum momento da nossa introdução, na introdução que Marius e eu escrevemos, em que a gente fala, é extremamente necessário que no Brasil a gente faça essa revisão, que a gente não tenha medo de apontar essas falhas e esse desconforto do passado. Porque o Brasil ele foi muito construído em cima dessa premissa de que há uma cidadania de primeira classe e uma cidadania de segunda classe. Então, já o momento passou o momento da gente fazer essa releitura, e os historiadores são uma parte importante desse processo. Não é a única parte, mas é uma parte importante. So, thank you so much for Marius and Chris. And Bruno, for the question. Bruno, vai lá ver o Marius, vale a pena. Ok, então acredito que com esse dossiê a gente dá esse passo, né, tão fundamental para que a gente possa refletir, para que a gente possa pesquisar, para que a gente possa tecer, né, novas visões sobre o passado e os nossos entendimentos daqui para frente. E aí a gente agradece a professora Pietra, a professora Geandra, né, Marius, o Chris. A gente convida todos, né, a verem as nossas redes sociais, curtam lá, curtam aqui esse vídeo. E, mais uma vez, obrigado e até a próxima. Até mais. Muito obrigada.